Olá, boa noite. Está no ar o Consumidor em Pauta. É um programa de utilidade pública da TVE, como você sabe, como a senhora e os senhores sabem, que vai ao ar diariamente de segunda a sexta-feira, sempre depois do radar, até às 19h. A gente fica tratando aqui de direito do consumidor, direito do trabalho, direito de família, direito previdenciário e direito imobiliário. São os assuntos que nós tratamos aqui no programa. E são os assuntos que nós colocamos à disposição de vocês para que vocês tirem todas as dúvidas que tiverem a respeito de qualquer um deles. E para que vocês tirem essas dúvidas, que vocês esclareçam aquilo que querem saber a respeito de qualquer um desses assuntos, vocês podem usar qualquer um desses endereços aí que nós estamos colocando na tela. É o nosso 3230-1530, o telefone aqui da TVE. Podem mandar também uma pergunta para o consumidorempauta@tve.com.br, para o nosso WhatsApp, que é 984516352, ou então podem usar também a nossa página no Facebook, que é a página do Consumidor em Pauta. Perguntem, podem perguntar à vontade. Tem muitas perguntas que a gente não consegue responder no dia. Ontem mesmo chegaram aqui, quando terminou o programa, tinham 3 ou 4 perguntas que a gente não conseguiu responder, porque chegam em cima da hora e, às vezes, a gente realmente não consegue. Mas, na semana que vem, com certeza, a gente vai responder. Tá bom assim? Então, tá. Hoje nós vamos tratar de uma coisa extremamente importante, como todos os assuntos aqui no programa são importantes. Hoje nós vamos tratar de direito de família. Eu tenho o prazer de receber aqui, depois de um tempo, ela me abandona, ela tem trabalho, ela é professora universitária, ela faz um monte de coisa na vida e acaba abandonando o programa. Doutora Solange Quinteiro, boa noite. Boa noite, Machado. Prazer em recebê-la aqui. Telespectadores, a satisfação é minha, mais uma vez, participar do Consumidor em Pauta. Que bom. Muito trabalho, né, doutora? Bastante, isso é bom. Bastante, isso mesmo. Isso é bom. Quando a gente trabalha bastante, a gente, às vezes, nem sente o tempo passar. Dá um pouquinho de sono, às vezes, né? De vez em quando. Tá certo. Mas tá bom. Doutor, então, vamos lá. Eu já quero, antes de mais nada, eu já quero dizer a você, se na semana que vem, a doutora Solange Quinteiro vai tratar aqui no programa de um assunto extremamente importante, qual seja algo que ela está absolutamente familiarizado, que é mediação e conciliação. Estamos combinados para a semana que vem, não é? Semana que vem, não sei se é não semana sei se que na vem. Semana que vem na próxima participação do doutor. Vamos verificar com a minha agenda e com a sua. Isso, tá certo? Vamos acertar. Isso, mediação e conciliação. Tá bem, então você já sabe, né, que a doutora Solange vai tratar sobre isso. Vamos lá, então, às primeiras perguntas da noite de hoje. Vamos lá. E a primeira vem da cidade de Montenegro. Quem pergunta é o Valmir. Valmir. Em um relacionamento fora do casamento, eu tive um filho que foi registrado devidamente sem fazer DNA. Aos 18 anos, esse filho morreu em um acidente. Depois da morte dele, apareceu uma neta que me colocou na justiça cobrando pensão. Diante do juiz, a mulher disse que o filho não era meu. O juiz pediu DNA, que até agora não saiu o resultado. Na audiência, o juiz determinou que eu e a avó dela pagássemos meio salário mínimo cada. Devo continuar pagando? É a pergunta do Valmir. Olha, minha resposta é sim. Até para ele se prevenir de uma ação de execução de alimentos. Que execução de alimentos da prisão civil. Prisão, então é preocupante dizer que não, né? Pois é. O que ele poderia, depois, se for constatado que ele não é o pai, apesar de hoje nós termos a paternidade socioafetiva, uhum. Eu não sei em que idade o filho faleceu. O filho faleceu quando tinha 18 anos. É, que seria, ele estaria pagando alimentos em razão de ser os avós, né? É. Que hoje a responsabilidade, ela vai aos parentes, então isso. Os ascendentes e descendentes. Então, a meu ver, aí ele tem que sim continuar pagando para não sofrer uma ação de execução de alimentos. Que vai tornar a situação muito pior se ele... Sim, porque se ele não cumprir o determinado, aí quem for o credor pode pedir execução.
Execução significa até a prisão. Sim, até com um mês hoje, devendo alimentos, já pode pedir a prisão civil. Com o novo... Então, tá, seu Vamil, às vezes é melhor pagar um meio salário mínimo e esperar que saia esse DNA aí, esse resultado. Hoje até a gente... É importante dizer que não é só o DNA hoje, a paternidade, porque nós temos a paternidade sócio-afetiva. Ah, sim. Se o filho faleceu aos 18 anos e ele tinha como um filho, discutibilíssimo esse caso aí do seu Valmir, né, o Valmir. Pois é. Isso. Vai. São as coisas do direito de família. A gente, às vezes, pensa assim, minha família é tudo bem, mas nem sempre é tudo bem. Nem sempre. Tem um monte de coisinhas, de leis e de coisas que acabam... às vezes, complicando. E isso aí, nada melhor que a doutora Solange para esclarecer para a gente aqui. O Daniel diz o seguinte, minha mãe, ele não diz de onde é, sim, minha mãe mora em Viamão e cuida de uma tia especial. Porém, minha mãe está doente, com vários problemas de saúde, e não está conseguindo cuidar mais dela. O que ela pode fazer? Pois ninguém dos parentes pode cuidar da tia. Casualmente, eu estava conversando sobre esse assunto com a doutora Solange, antes do programa. É difícil, né? Os idosos... Foi pensado em colocar ela numa clínica, mas não pode pagar o valor total pedido pelas clínicas consultadas. Exatamente o que a gente conversou. Nós estávamos conversando anteriormente. O que ele pode fazer é, inicialmente, assim, a responsabilidade da família. A responsabilidade para com os idosos é da família. Uhum. E é os ascendentes, os descendentes, que às vezes se tem filhos, né? não é só os idosos, mas a responsabilidade aí é da família. O que seria interessante é reunir a família, ver a possibilidade da contribuição. E ela não é só financeira, ela é emocional também, claro, porque cuidar do idoso, se ele está doente ou não, a não é só financeiro. Claro que financeiro... também é um dos pontos importantes, porque não podem pagar uma clínica. Às vezes a gente sempre refere a pesquisas que a gente já realizou. Às vezes é importante estar num residencial, numa clínica, como refere aí o nosso telespectador, porque lá eles têm todas as condições de cuidar, momento da medicação, sim, né? Tem claro. Toda aquela da alimentação e etc. Se eles não têm condições de buscar... O Estado, ele não fornece, né? Infelizmente não temos, é difícil, né? Eu não sei qual seria a cidade dele, não sei se ele fez referência a qual a cidade, se não, tem ou não essa disponibilidade. Acho que a mãe dele que mora em Viamão. Isso, o que ela pode buscar aí sim é uma pensão entre os irmãos, que parece que é a irmã dela. Isso, família grande. Isso, né? Família. Buscar um apoio financeiro e emocional aí, eu acho que isso sim. Ela pode buscar via judicial. Mas antes, fazer uma pré-processual, como a gente diz, na mediação, né? Tentar fazer um diálogo com a família, porque a responsabilidade aí é de todos. E porque também não é só colocar uma pessoa lá numa clínica. Não, não. É o que eu lhe disse, é emocional. Também, né? É visitar, é verificar. Claro. Essa busca, não adianta só colocar na clínica. Yeah. A clínica ou residencial são interessantes, principalmente quando tem doenças que a gente não tem, como Alzheimer, demência senil, sim, né? Fica completamente incapaz. Mas os cuidados também, a presença. Claro que é importante estar dentro da família, mas às vezes a própria família não tem condições, como ele está colocando aí, a mãe não tem mais condições de cuidar da irmã, né? É impressionante, mas essas coisas todas são detalhes que a gente às vezes não se preocupa. De quantos casos a gente sabe de pessoas que são colocadas em clínicas ou em orfanagem, em asilos ou coisa parecida, e os parentes acabam esquecendo. Né? Isso é subjetivo, não é jurídico, né? Isso é muito subjetivo. Assim, sim, não estou falando juridicamente. Juridicamente... Mas emocionalmente, emocionalmente é importante, eu acho que eles têm, né? Assim como eles cuidaram de nós, eu digo os pais, falando dos pais, nós cuidamos deles depois. Por isso a importância de hoje, eu sempre digo, a importância dos filhos, da relação com pais e filhos. Porque os nossos filhos é o que vão nos cuidar no futuro. Eu tenho um filho que mora em São Paulo, tem 51 anos. E ele me telefona no mínimo duas vezes por semana. Ai, que bom. Então é um convívio fraternal. Mas como dizia meu pai, né, gente, o senhor plantou e está colhendo agora. Está colhendo agora. Também claro, tem isso. Exatamente. Sempre tem os dois lados. É verdade.
A dona Rejane mora na cidade de Alvorada. Ela disse que quer retirar a denúncia que ela fez contra o marido dela na delegacia de polícia. Foi até lá e não conseguiu retirar. Posso fazer alguma coisa antes que chegue alguma intimação em nossa casa? Não sei se vocês... Esse questionamento, a meu ver, deve ser origem da Lei Maria da Penha. Maria da Penha. Porque é direito de família. Claro. Né? Então, eu imagino que seja em relação à Lei Maria da Penha. Antes de chegar ao juízo, ela não tem como renunciar. Não tem. É uma lei especial antes de chegar. Mas se, quando chegar ao juízo, o que ela pode fazer? Existe um artigo na lei lá que possibilita a renúncia. Uhum. Tá? E eu não sei se ela tem advogado ou não tem, ou se não tiver. O que ela pode fazer em razão da urgência? Pedir para designar uma audiência e renunciar. Aí sim, a lei prevê isso. Pode renunciar. Sim, claro, né? Fazer as pazes, é, né? Não podemos deixar, dependendo do crime também, claro, né? Também. Porque lesões graves, aí não há renúncia. Não há renúncia. Aí quem cuida é a justiça pública, né? Então, tem todos esses detalhes. Todos esses detalhes. Eu imagino que seja da Lei Maria da Penha, né? Uhum. Se ela quer retirar e tal. E que talvez a agressão não tenha sido muito grave. É, porque faz a queixa e depois encaminha o juiz, o Ministério Público denuncia. Então, tem todo um procedimento... Eu entendo que seja da Lei Maria da Penha. Aliás, isso é uma coisa muito recorrente aqui entre casais, né? Essas agressões que, na maioria das vezes, também não são denunciadas, né, doutora? Sim, a maioria. Não a maioria são denunciadas. Isso é uma coisa extremamente lamentável. Isso. Infelizmente, eu já tive clientes que eram agredidas pelo marido e com curso superior, né, assim... E aí, não quero, porque realmente traz consequências sérias. A Lei Maria da Penha. Acho que tem que pensar duas vezes, bater numa mulher só com uma rosa. E que não tem espinhos, né? É, que não tem espinhos. Realmente é muito sério a Lei Maria da Penha em relação à agressão. A dona Elaine mora na cidade. Olha aqui que temos uma pergunta de direito internacional aqui. Ah, é? Vou ver se eu sei responder. Então. Não, sabe, sim. Elaine mora na cidade do Rio Grande. Sou casada e meu marido é filho de um norueguês que mora no Brasil. Sim. Meu marido, que tem 32 anos, foi registrado no Brasil, na cidade do Rio de Janeiro. Ele nunca tirou o passaporte e agora quer morar no exterior. Minha pergunta é se, por ser filho de norueguês, ele é considerado cidadão da Noruega ou é brasileiro? Olha, o que ele é filho... Ele é filho do norueguês, mas nasceu aqui no Brasil, foi registrado no Brasil. É, ele teria que ter cidadania norueguesa, né, em relação a isso. Eu acho que, para responder esse questionamento, buscar a embaixada da Noruega para ver quais são as consequências. Me limite, se fosse italiana, alguma coisa até saberia. Estou tentando eu e meus filhos buscar, mas aí... Mas a pessoa pode ter... Mas é que existe uma série de requisitos para buscar, né? Pode nascer aqui, mas tem que ter residência lá. Eu vou dar meu pitaco lá na pesquisa que eu já fiz em relação à Itália, né? Tá e tal, que meus avós e tal, de origem italiana. A gente está tentando verificar como é que a gente faz. Para ter uma dupla cidadania. É, para ter uma dupla. Mas agora ela parece referir que já seria, né? É, então, é. Não sei se residiu lá. Eu sei que alguns países têm antes de um período, antes de 2000, depois. Então, esses detalhes aí, com precisão, não saberia responder. Talvez a embaixada da Noruega tenha uma... Sim. Lá ela poderia... E é em Brasília, né? É. E ela poderia, sim, buscar todas as informações, até via internet, faz uma pesquisa aí. Ela mora na cidade de Rio Grande, lá também deve ter muito consulado, por causa do porto, né? Isso aí. Deve ter um consulado e ou alguma firma norueguesa lá, alguém deve saber explicar para ela. Isso aí. A dona Vera diz que o marido... A dona Vera é de Eldorado. Eldorado. Meu ex-marido, pai da minha filha, foi despedido do emprego no dia 2 de maio. Recebeu as verbas rescisórias e pagou a pensão normalmente. Minha preocupação é saber se, desempregado, ele é obrigado a pagar a pensão de junho. Ah, eu respondo de imediato. É obrigado a pagar mesmo desempregado. O que a maioria dos juízes fazem relativamente à pensão de alimentos?
Quando tem vínculo empregatício, é um percentual. Quando não tem vínculo empregatício, ele faz constar sobre o salário mínimo, porque aí ele está desempregado, 30% do salário mínimo, 40% do salário mínimo. Se no seu caso, o nome da nossa telespectadora é Vera, é, Vera. Né? É isso. Se no seu caso não ficou convencionado que com o desemprego ele não iria pagar sobre o salário mínimo, ele está devendo o valor que ele receberia como se empregado estivesse. Uhum. Isso é importante. Quando se fixa alimentos, que muito isso. Importante. A maioria dos juízes a fixam com vínculo empregatício e sem vínculo empregatício, que é o caso de estar desempregado. Mas se não houver, sem o vínculo empregatício, fixação, ele está devendo o valor o qual ele estava pagando quando empregado. Inclusive, pode sofrer até uma execução de alimentos, que hoje cumprimenta sentença. E sem vínculo empregatício é uma coisa muito comum aqui no Brasil. Sim, porque muito, o desemprego muito. É muito grande. É muito, muito. Barbaridade. E se porventura, até para a resposta não é... o que eu vou referir agora não tem nem para ela. Mas aqueles que pagam pensão, né, vamos ver o outro lado também. Sim. Se não tiver constando na fixação judicial que se não tiver vínculo empregatício, que faça isso que imediatamente faça. Quando acontecer. Isso senão ele passa a ser devedor. Vamos supor que tem um belo de um salário, pague R$700 por mês de pensão, que hoje é 900 e pouco o salário mínimo, e fica desempregado, a própria rescisão do trabalho, ela dá possibilidade de, com a rescisão, ele pagar, continuar pagando a pensão de alimentos, até, se for o caso, fazer uma revisional de alimentos. Mas já existe casos em que é fixado. Se ele for ficar desempregado, sim, passa a pagar o salário mínimo. Isso, 40%, dependendo se tem um filho, dois filhos, três filhos, o juiz já fixa. Até no divórcio consensual, entre as partes, já uma fixação, até para não buscar o judiciário novamente. Porque ele passa a ser devedor de um valor que não está ganhando mais. Né? É bom, vou avisar meus amigos maridos aí, tá, que têm vontade de se separar, ou coisa parecida. Isso que mesmo, bem, isso, né? Mesmo. Pode perder o emprego daqui a pouco, então... Pode. Ou quem já está desempregado, ou mesmo empregado, que vai lá e ajeite tudo, né? É, passa uma revisão de alimentos. Passa uma revisão de alimentos, exatamente. A dona Natália mora na cidade de Charqueadas. E ela diz o seguinte: sou casada, tenho uma filha de 4 anos e quero me divorciar. Certo. Não tenho interesse em receber pensão ou coisa parecida, já que até agora ele, que está preso, nunca ajudou em nada. Agora estou pensando em casar novamente, já que estou separada dele faz mais de 2 anos. E gostaria de me divorciar. Como fazer, já que, como disse, ele está preso? Pode postular o divórcio judicial, litigioso, nesse caso, normalmente, não tem problema nenhum. Se ele estiver preso, ela tem que comunicar ao juiz, o advogado, o defensor, assistência jurídica, e vai comunicar que ele está preso. O juiz nomeia um defensor, um curador especial, para responder em razão de ele estar preso. E daí ela pode se divorciar sem problema nenhum. A papelada vai ser assinada lá na pode postular alimentos também. Se, de repente, ela referiu que ele está preso, então ela pode postular alimentos. Não é devedor agora, mas será no futuro. É. Porque para os filhos menores, como é um direito indisponível, ela não pode dispor, o juiz terá que fixar e o advogado também terá que postular. Ela não precisa executar agora porque ele não tem como pagar. Uhum. Porque ele está preso, não tem exercício de atividade. A partir do momento que for para um regime semiaberto, ele pode trabalhar e ela pode buscar, sim. E mesmo que ela não queira, o juiz vai fixar ali mesmo, que ela não queira receber a pensão? Quando ela for falar com o advogado, for postular o divórcio, ela vai dizer, não quero pensão, mas tem que fixar, nem que seja qualquer valor. Porque são direitos indisponíveis. É um direito do filho. Se tiver mais de 18 anos, o filho pode também não querer alimentos. Porque a gente não sabe a idade do filho, né? Eu só. Quando eu falo que o direito é complicado, direito de família, mas... direito de família é muito complicado. Muito complicado, até cheio de coisinhas. A dona Marina mora aqui em Porto Alegre. Ela disse que entrou com pedido de pensão, mas passadas algumas semanas, meu marido e eu decidimos voltar.
Ela quer saber se posso retirar o pedido. Já temos audiência marcada para o mês de junho. Pode, não. É o Instituto da Reconciliação. Não é uma obrigatoriedade se, se eles se reconciliaram. Excelente. Eu acho que a família, tem, se tudo está bem, eu acho que muito bem. Se ela procurou advogado ou defensor público, não sei por quem ela está sendo representada, pode pedir a desistência da ação ou então no dia da audiência os dois comparecem lá e digam que se reconciliaram e o juiz extingue o processo e ele deixa de existir. Sem problema nenhum. Fácil assim? Fácil. Reconciliar é fácil. É. Um processo judicial é fácil. Reconciliar é muito fácil. É que eles, ela desiste da ação. É aquilo que a gente refere. No, o novo Código de Processo Civil, quando se entra com um processo, ele determina que marque uma audiência de conciliação. Até aquele momento, né, as partes podem se reconciliar. A qualquer momento pode se reconciliar. Até mesmo depois de uma sentença, por incrível que possa parecer. Mesmo? Sim. Claro que aí vai desconstituir a sentença. E se eles já tiverem divorciados e se reconciliar novamente, eles podem casar novamente. Não tem problema nenhum. Mas ela pode, sim, desistir da ação, até mesmo antes da, da audiência. Mas se tem audiência para o mês que vem, então espera um pouquinho mais, chego lá na frente do juiz, olha, tá? Estamos de bem aqui de mãozinha. Ou então faz uma petiçãozinha, dizer que se reconciliaram e ela desiste da ação, é bem mais fácil. Também é isso. É. Tá bom. Porque ninguém sabe o que vai ser o dia de amanhã. Ninguém mesmo. A dona Paula mora em Guaíba e ela entrou com pedido de execução de alimentos. E ao conferir o processo na internet, encontrei o seguinte: juntada de parecer ou cota ministerial. Ela disse que quer saber o que, que isso significa, doutora. Ação de alimentos, é isso? É. É, é que assim. Sempre execução de alimentos. Sim, cota ministerial significa o Ministério Público. Uhum. O Ministério Público ele é o custos legis. Então, todo o processo, que no caso. Todo o processo que existe incapaz, o Ministério Público tem que opinar. Sim, sempre. Inclusive, quando se faz a inicial, já se pede a intimação do Ministério Público. Uhum. Então, ela, ajuizaram a ação, o juiz já encaminhou ao Ministério Público e o Ministério Público opina. Opina, ele não decide. E o juiz, depois, decide alguma coisa. Porque ela não chega a dizer... Não, é só que está lá no Ministério Público. Não, ela só diz que você tinha juntado de parecer ou cota ministerial. Sim, o Ministério Público já juntou um parecer opinando, a favor ou não, opinião, né? Dependendo do que foi postulado. Dependendo da tutela jurisdicional, ele já opinou se está a favor. Já há uma solução. Ainda não, é uma opinião. O Ministério Público é uma opinião. E o juiz analisa o pedido, a opinião do Ministério Público e depois decide. Ainda bem que eu não sou advogado, viu, doutora Simone, doutora Solange? Porque eu fico fazendo pergunta aqui para esclarecer. Claro, eu não sabia. É que nós, a gente conhece, claro, né? Para mim é simples. Vista do Ministério Público, cota do Ministério Público, opinião do Ministério Público, para nós é contar em vista do Ministério Público. Agora, existiu é incapaz coisa. Num processo, o Ministério Público tem que opinar. Opinar é uma coisa, decidir. Sou pena de nulidade num processo. Veja a importância. Mas não é opinar, é uma coisa, decidir é outra. Sim. Né? Completamente. Completamente diferente. Doutora Solange Guinteiro, tive um prazer muito grande conversar com a senhora aqui. Ficamos com essa marcados, então, que na próxima vez que a senhora estiver aqui, vai falar sobre mediação. Mediação e conciliação. Conciliação. É uma responsabilidade, mas vamos falar. Mas isso é muito fazendo bom. Curso de mediação. É um assunto muito estou me capacitando bom. Em mediação e conciliação. Vamos trazer, sim, algumas novidades em relação à mediação. Doutora Solange, muito obrigado. Eu que agradeço mais uma vez. Lembrando a vocês que vocês ficam agora com o programa Panorama, que vai começar logo em seguida. E eu volto amanhã, 18h30, eu vou tratar de direito previdenciário. E comigo estará o doutor Dirceu Ventramini. A todos vocês, muito obrigado, muito boa noite e até lá.